Oi pessoal, hoje fui para um hotel aqui em Moçambique. Eu vou falar para vocês quando é que é uma diária e fazer tour. Vamos lá ver se vale a pena ou não. Essa é a vista do hotel 2010. Esse é um espelho nas escadas. Esse é o corredor dos quartos. Até achei bonito. E este aqui é o quarto, né? Tipo, é um lugar muito pequeno, não tão espaçoso, bem pequeno mesmo, como vocês podem ver. Tem uma cama casal, para quem é casal. É proibido fumar. É proibido menores de 18, assim é muito preconceito para as crianças. Tem uma mesinha para guardar seus pertences. Eu como amo espelho, gostei que colocaram. Achei chique ter ar-condicionado. Tem uma televisão, é um hotel bem minimalista. Vamos à casa de banho, né? Tem aí um espelho, tem aí uma tomada que eu adorei. Tem uma pia para sua necessidade. Um banheiro para fazer seu banho, dá um de sabão. Tem chuveiro, tá? E tem uma janela do hotel. Sinceramente, a vista não é bonita, tô sendo sincero. Não achei bonito mesmo. Olhem. Se acharam bonito, falem vocês. Tem duas cadeiras tipo essas que estão vendo. Te dá uma toalha. E tem essa lixeira pra você deixar o lixo. E essa aqui é a recepção do hotel, né? Eles têm um bom atendimento, eu amei. Uma diária tá 3 mil meticais, que vão ser 250 reais.